telefone. Esse aqui é meu filho, comprou um presente pra mim. Alô, respira fundo que a notícia não é boa. Alô, infelizmente ela envolve outra pessoa. Sei que vai me odiar. Comprei meia pro homem. Acho que vou dar para ele uma cueca do super-homem. Desculpa esse presente, cê não gosta. Ia te dar uma camisa da Copa. Comprei meia pro homem. Ou acho que vou dar para ele uma cueca do super-homem. Desculpa esse presente, cê não gosta. Ia te dar uma camisa da Copa. Escrito pai pra você não esquecer. Mas comprei um par de meia, combina mais com você. Meu filho, não quero mais meia não. Lá na gaveta já tem um montão. Mas o melhor você nunca me deu. Um smartphone pra mim, um carro zero igual o seu.